Pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, né? Vocês viram aí que eu já comecei a fazer o almoço, né? Iniciei o vídeo aí já ajeitando o almoço. Aqui, ó, já tá quase pronto um arrozinho branco, eu refoguei só com alho e óleo. E aqui eu cortei, né? E temperei essas asas de frango que tem as coxinhas. Tem gente que chama de tulipa, sei lá. Aqui é asinha de frango mesmo com coxinha. Tem gente que faz fritada, né? Hoje eu vou fazer ao molho, que a gente chama de torrada, tá certo? Eu temperei com sal, cominho, colorau e usei o temperinho que eu recebi da Ajinomoto. Vou pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, esse aqui, tá vendo? Ajinomoto. Ó, realçador de sabor, não é sal de cozinha. Aí serve para carnes, legumes, grãos. Então eu coloquei um pouquinho aí para provar, achei ele bem gostoso. Até provei para ver se realmente não tinha muito sal, né? Para eu não salgar o meu frango, tá? Aqui eu coloquei um pouquinho de óleo. Vou deixar fritar um pouquinho para depois acrescentar esses legumes, essas verdurazinhas aqui que eu cortei. Mostrei para vocês cebola, pimentão, tomate e alho, tá? Aí eu mostro o passo a passo direitinho, mas acho que eu já gravei vídeo preparando esse tipo de frango. Só que foi uma galinha completa, né? Ó, sempre mexendo, que essas panelas aqui, ó, é o ó. Gruda muito, queima muitas comidas, tá? Então deixa eu refogar aqui um pouquinho, fritar. E eu mostro pra vocês na hora que eu tô colocar as verduras e também vou acrescentar um pouquinho de coentro. Ó, tá vendo que já tá mudando de cor? Tô sempre mexendo, né, pra não queimar. Vou jogar as verduras. O tomate, a cebola. Bater aqui. E vou misturar mais um pouquinho. E vou deixar pegar mais um sabor. Vou colocar isso aqui. Pegar mais cor, né, pra acrescentar só um pouquinho de água. Tem gente que não coloca água, mas eu sempre coloco um pouquinho de água. Já tô mexendo aqui, o arroz já ficou pronto. Eu vou passar esse arroz pra uma vasilha com tampinha. Não gosto muito de deixar nessa panela não, tá? Franguinho. E, gente, deixa eu dar uma dica pra vocês. Eu perguntar se vocês já fazem assim com coentro ou cebolinha. Cortam em pequenos pedaços e colocam no congelador. Eu costumava colocar guardanapo não, papel toalha, no fundo e em cima. Mas como é no congelador, não solta água. Gente, isso aqui rende 15 dias. É uma benção, usem essa dica, viu? Tanto com coentro como com cebolinha. Ó, já tá dando uma refogada com as verduras. Vou jogar, ó, tá soltando água, que é dela mesmo, sabe? Vou soltar o coentro e um pouquinho de água, que é pra não queimar no fundo, porque, como eu falei, essa panela não é das melhores, tá? E aí, vou deixar o nosso frango cozinhar. Pessoal, apareci, minha gente, já tomei um banho, enquanto o almoço tá no fogo, né, as panelas estão a todo vapor, deu um jeito aqui no meu cabelo, tava fuar, que eu lavei ontem, então meu cabelo fica, ó, bem cheio, tá? Então vocês vão aí, como eu falei, me acompanhar fazendo esse almoço. Hoje é quarta-feira, tá certo? Uma comidinha simples, mas bem gostosa. Eu decidi fazer um purêzinho de batata, que Lavinha gosta bastante. Aí o frango já ficou pronto. Acabei de colocar um macarrãozinho no fogo. E depois eu vou ver se o feijão tá bom pra dar uma esquentada. Então, temos arroz já pronto, o frango, que eu vou mostrar pra vocês. Vou já preparar o purêzinho de batata também. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Eu acho que eu já até gravei alguma vez fazendo almoço aqui, mostrando, preparando o purê, mas eu vou mostrar de novo, tá certo? Meu purê é bem simples, cada um tem um jeitinho de fazer, né?
Mas é isso, tá? Não se esqueçam de curtir, comentar bastante, se inscrever no canal, me seguir lá na minha rede social, que é o Instagram, tá? Se inscreve aqui, vem fazer parte da família e ativa o sininho de notificação, que assim você não perde nenhum vídeo. Essa semana tô conseguindo trazer vídeo todos os dias e espero que vocês tenham gostado, estejam gostando. Às vezes falta, vamos se dizer, um pouquinho de ideia para gerar conteúdo aqui para vocês. Mas nós vai se virando, né? Mostrando aí nossa rotina. Certo? Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês como é que tá o frango. E o que eu tô aí ainda preparando. Ó, aqui é o macarrão. Eu não quebrei, tá? O macarrão. Cozinha bem rápido esse macarrão. É o Paraíba. Eu já até falei dele pra vocês quando eu comprei as coisas essa semana. Aí a batata. Eu corto bem pedacinhos pra cozinhar logo. Vou até ver se já... Ó, ainda tá meia dura. E aqui é o frango. Vou tirar aqui a tampa pra mostrar pra vocês. Ó, gente, vocês não têm noção do cheiro que tá aqui. E o molho ficou bem grossinho, ó. Ó, gente, isso aqui num molhinho, num purê de batata, misericórdia, fica uma delícia. E eu tô lavando os lençóis que eu tirei ontem. Ontem eu fiz faxina, o vídeo vocês vão assistir hoje, ó. Quebrou um negócio da toca. Dá pra vida real, minha gente, vida real. Aí eu fui lavei, né, achando que tava moção. Do nada, ó, caindo uma chuvinha, minha gente. Era fazer o quê? Então eu vou esperar ali essa batata cozinhar pra mostrar pra vocês esse passo a passo desse purezinho, tá? Vou começar agora a refogar o macarrão, tá? Vou ligar aqui o fogo. Aqui eu só coloquei alho e óleo. Não vai dar pra vocês ver direito, mas dá pra dar, ter uma noçãozinha. Ó, deixar esse alho dourar, tá? E vou colocar uma pequena colherzinha de colorau pra dar uma cor. O celular de Eval travou, minha gente. Quando eu fui olhar, tava travada, congelada a filmagem. Mas, aí como eu falei pra vocês, alho e óleo. Deixo dourar o alho, jogo o macarrão com um pouquinho de colorau pra dar uma corzinha, ó. Não ficar tão branco. E já tá pronto o nosso macarrão, tá? Aí aqui agora eu vou escorrer essa batata. Eita, vou amassar ela e vamos fazer o purê. Hold me close till I get up, time is barely on our side, I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
céu, eu não dou conta dessa comida. Ai, a barriga tá aqui roncando, ó. Franguinho, como eu mostrei pra vocês. Aqui tá um feijãozinho que eu esquentei. Arroz. O purê, ó. Ficou assim. Acho que deu pra vocês entenderem que eu deixei na legenda tudo direitinho, né? Macarrãozinho bem soltinho. E um suquinho de caju. Agora já vai dar 1 hora da tarde. Vamos almoçar e depois, junto com vocês, eu vou dar uma organizada nessa cozinha, tá? Então, deixa eu encher o bucho aqui que eu tô morrendo de fome.
got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections. Answer all my questions just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I tell you do cause I'm feeling so good. Terminei, minha gente, cozinha toda limpinha, toda cheirosa, eu que tô meio descabelada, dei uma organizada que ontem eu fiz faxina, né, como eu falei, eu vou liberar o vídeo hoje, então é só pra manter mesmo a organização que eu faço praticamente todos os dias depois do almoço, né, não é muito garantido, porque tem dias que falta coragem, então que estamos mais naquela rotina corrida, mas eu sempre gosto de manter assim minha cozinha depois do almoço, tá? Vocês viram aí, passei detergente com um pouquinho de água sanitária na pia, porque aqui tem muita mosca. Então, para deixar tudo mais livre de mosca, desinfetado, eu gosto de colocar um pouquinho de água sanitária e detergente para estar limpando tanto a pia como um pouquinho para limpar o fogão. Eu costumo usar Cif, mas eu estou sem Cif no momento, tá? Aí passei lustramóvel aqui nessa bancadinha, ó, deixei tudo arrumadinho. Dei uma limpada aqui na minha janela também, não mostrei pra vocês pro vídeo não ficar tão longo, mas eu limpei, minha vassoura tá ali do lado de fora que eu lavei a frente de casa com a água dos lençóis, agora eu vou colocar no varal. E aqui, ó, eu quase não mostro esse cantinho, eu tô fazendo meu cantinho do tempero, ali é o roteador, minha gente, do wi-fi fica escondido aqui. É tanto do fio que eu tava pensando em chamar o rapaz da internet pra ver se diminui esses fios, sabe? Mas por enquanto tá assim. Eu tô pensando, meninas, em fazer... O celular descarregou. Sim, como eu tava falando, tava pensando em colocar uma prateleira nesse cantinho, né? Eu deixei essa parte do balcão, porque quando fiz a reforma já era o meu propósito deixar, sabe? Pra ficar assim, ó, colocar alguma coisa, alguma plantinha. Aí eu tô pensando em colocar uma prateleira ou... quadrinhos, o que é que vocês acham? Será que fica muita informação? Já não coloquei com medo que fique muita informação, né? Porque, ó, é desse jeito a visão, tá vendo? Na minha cozinha. Não sei, né? Vamos ver aí. Aí passei um paninho no chão pra dar cheirinho. Não sei se eu já falei isso, gente. O celular descarregou, fiquei toda sem noção do que eu tava falando, tá? Mas tudo limpo, tudo cheiroso. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, que agora eu vou terminar de colocar os lençóis no varal. E amanhã gravo novamente pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curtam bastante, comentem, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação. Tá certo? E até o próximo vídeo. Beijo!